quem manda não se candidata. Esses candidatos aí são candidatos a marionetes, a fantoches. O que muda é somente o estilo. Eu não gosto muito de usar essa dicotomia esquerda e direita, não, porque isso é uma forma estratégica calculada pela mídia, pelos ideólogos do sistema social, para realmente criar esse conflito, esse ódio, essa discórdia, né? essa dicotomia nos contra os outros. É a sociedade da competição, da disputa, do conflito, uma sociedade de índole empresarista, né? Não é humanista. Se fosse humanista, a gente não via gente igual lixo pela rua.
I believe we live in the opposite universe where goodness is murdered and mediocrity thrives. It always seems that way, doesn't it? John Lennon murdered, John Kennedy murdered, Robert Kennedy murdered, Martin Luther King murdered, Gandhi murdered, Jesus murdered.
believe in the light.
to go counterclockwise. This way is like that. That way is like that. Doesn't matter top from left or right, it matters the orientation and the direction of the pencil. Form it out so I know where my background's gonna be, where my foreground's gonna be, and what's gonna be on it. Twisted, contorted, find a way to associate that picture with meaning.